embora daqui. Pra onde? Não sei. Não sei. Recomeçar em outro lugar. A gente pode encontrar com o Ló. Não vale decidir. Tentar a vida lá. A minha noiva. Oi. Pronta pro nosso casamento? Sim, vai. O nosso casal, olha que noiva linda. Olá, Chico. Eu não poderia estar me vendo, mas vamos lá. Agora. Vocês fiquem todos à vontade na festa, comam, bebam, dancem. Eu sou a Jéssica Jutta e eu faço a Mical e vou aprontar muito nessa novela. Mila, muito prazer. Nós somos três irmãs. Sim! Maravilhosa. Já bem empolgada, bem empolgada. Pelo que eu vi ontem na novela, tem mais um querendo entrar na disputa, hein? Olha aqui, ó. Olha lá, olha lá. Tá até se maquiando pra ficar bonitinho pra disputa hoje. Ah, rapaz.